Vamos falar agora de federação. Federação PSDB Cidadania. Vai haver um encontro amanhã, Elivaldo Barbosa, importante para tratar a respeito da situação da fração que no estado do Piauí enfrenta questões. Lideranças distintas, de siglas distintas, que compõem essa federação, pensam diferente a respeito de quase tudo. Cada presidente tem um candidato. O presidente do Diretório Estadual, Luciano Nunes, declarou apoio ao Partido dos Trabalhadores, a Fábio Novo. O Diretório Municipal quer a candidatura própria com João Vicente Claudino. E o presidente do Cidadania quer outra coisa que não seja nenhuma das duas. Nenhuma coisa nem outra. E para tentar mediar a situação, o presidente da federação, do colegiado da Federação Entesina, advogado Jorge Lopes, não está conseguindo um ponto de unidade que possa dar coesão a esse movimento partidário que envolve a federação. O fato é que os dois partidos terão que caminhar juntos, queira ou não, porque é o que determina a legislação eleitoral para o funcionamento das federações. Mãos dadas ou algemadas? Algemadas, tem que estar ali na mesma raia. Esse encontro de amanhã parecia ser um encontro protocolar, assim, para cumprir tabela, mas ele acabou ganhando um contorno, Joelson, de mais de político. A presença do ex-senador João Vicente Claudino está confirmada. Era um encontro que seria ali no gabinete do vereador Edson Mello, foi transferida para o plenarinho da Câmara Municipal de Teresina e terá um papel político que poderá dar o tom do comportamento da federação PSDB e Cidadania. Me pareceu, pelas palavras aí do presidente Edson Mello, que é aquela história, Joelson, de amanhã não passa, ou ata ou desata, ou vai ou recua. Vamos ver o que disse Edson Mello a Elivaldo Barbosa. Eu acredito que a gente chegue a um denominador comum. Existe uma certa apreensão com relação à chapa de proporcionais, candidatos a vereador, e também da própria chapa majoritária. O senador João Vicente vai estar presente e vai conversar, dialogar com os prováveis candidatos a vereador para que se determine um início de campanha. O que eu gosto até repetitivo dizer é que as campanhas se iniciaram, nada de pré-campanha. Nós estamos havendo campanha política já há quase 3 meses. A única diferença que se faz é que não se entrega o santinho, mas o restante tudo está acontecendo. Mello, inclusive, falando a respeito dessa situação, né, de clima mais aquecido nessa pré-campanha. É quase uma declaração de desabafo, né? Ou seja, se o jogo está já no segundo tempo, já com os times já armados em campo, atacando, e eles ainda estão naquela fase da escalação do time. Nem o treino final para o jogo foi realizado ainda. Então, isso que preocupa ainda mais um político como o vereador Edson Mello, que tem uma larga tradição de mais de 30 anos de disputas eleitorais em Teresina, um partido que sempre foi o carro-chefe dos processos eleitorais aqui, o PSDB, e hoje se encontra numa situação de extrema dificuldade, até mesmo para unir o que restou do partido e numa federação com outro partido pequeno, que é o Cidadania, mas que não dá ainda ali a segurança política para um projeto, por menor que seja, mas que seja capaz também de se apresentar para a sociedade teresinense. E sabe, se nós estivéssemos recuando aí para as eleições de 2008, 2010, as eleições de 2006, eventualmente, e você olhasse lá para o calendário, mês de junho, provavelmente todos os partidos estariam mais ou menos como está hoje a federação PSDB, Cidadania, enfim, tentando ainda encontrar rumo, definir quem é o seu pré-candidato. Só que nos últimos anos não tem sido assim. Uma altura dessas é para estar todo mundo com a casinha arrumada, de olho já no período do início da campanha, que esse ano acontece em agosto. Sabe, só que essa situação do Cidadania, e mais particularmente do PSDB, partido que sempre foi forte nas eleições municipais em Teresina, tem chamado muito a atenção por essa indefinição, por essa fragilidade, eu diria. A gente vê que dois nomes polarizam a eleição em Teresina: Silvio Mendes no União Brasil, mas que fez toda a carreira, foi prefeito de Teresina pelo PSDB, e Fábio Novo pelo PT, mas que trouxe vários ex-tucanos para apoiá-lo. Então, assim, o mote gestão do PSDB está nas duas candidaturas que polarizam a eleição de Teresina. Só não está o partido, o número 45, porque está com João Vicente Claudino. A dúvida agora é, de fato, se vai se concretizar esse rompimento com o Cidadania. Me parece que o rompimento informal é um caminho sem volta, o formal não vai acontecer, porque não é do interesse do Cidadania, naturalmente, perder o espaço que tem. Agora,
o rompimento informal é um dado da realidade, né? Até porque foram muitas críticas que foram feitas do presidente estadual do Cidadania à não campanha, segundo ele, do ex-senador João Vicente Claudino. Agora é o momento, amanhã, acho que é importante a gente ouvir o ex-senador sobre qual é a estratégia até agora, porque em muitas pesquisas ele aparece muitas vezes até como o terceiro colocado, às vezes muito próximo também do prefeito, doutor Pessoa, dependendo da pesquisa. Então tem potencial de desequilibrar o pleito, pode crescer, pode forçar um segundo turno, são muitas conjecturas. É um play, é um jogador importante e é interessante a gente entender qual é de fato a estratégia do PSDB nesse momento. Se vai compor com a União Brasil, não vai, vai ter essa candidatura, a candidatura é de João Vicente, não é de outro nome dentro do PSDB, que tem quadros sim importantes, qualificados. Então acho que essas dúvidas elas devem ser respondidas amanhã.